Salve, galera! Dá uma olhada no carrão que eu tenho para mostrar para vocês hoje. Se você perguntar para os apaixonados por carro uma definição para o Opala, vai ouvir de quase todos: este é um verdadeiro carrão. Esse é um Opala 79, foi caracterizado SS, está com o motor de 6 cilindros, o delicioso 4100, o câmbio de 4 velocidades e recebeu pintura e faixas exclusivas. Se por fora o carro chama atenção, por dentro, volante em couro, o original SS, o painel em couro e os assentos em couro. Um acabamento diferenciado para um carro diferenciado. Gostou? Este Opalão pode ser seu. Clique agora no link aqui no vídeo ou acesse opala.retornar.com.br. Compre o e-book que conta toda a história deste mito e você já estará concorrendo a este carrão. Você vai receber a confirmação de compra e os seus números aí no seu celular. E já está concorrendo a este Opala totalmente customizado, com toda a documentação e frete pago para qualquer lugar do Brasil. Então, pessoal, aproveite que estamos nas últimas semanas, não deixa passar a oportunidade. Clica agora no link e participe desta promoção da Retornar, que vai te dar este Opala sensacional.